duodeno descendente, lobo pancreático direito com ligamento meso-jejum, duodeno transverso, pode puxar. Então, nesta vista também a gente olha o lobo pancreático direito com o meso-jejum, duodeno transverso, duodeno ascendente, dando a sua volta, se jogando para o antímero esquerdo, omento maior, duodeno transverso, se transformando aqui no duodeno ascendente, e aqui já alças de jejum, com sustentado pelo ligamento mesentérico, com seus arcos. A relação do duodeno ascendente com o cólon descendente, aqui cólon transverso, cólon descendente, se jogando para o reto. O cólon transverso aqui, ele tem uma relação estreita com duodeno, estômago, abaixo do omento maior, né? Que o omento maior se joga da curvatura maior do estômago. E a relação do duodeno descendente com o saco cego do seco, o íleo. Vai se relacionar aqui com o seco. Então, aqui é a transição íleo-secal, o saco cego, o seco, e aqui cólon ascendente relacionado com duodeno descendente. As alças. Então, aqui a gente tem o duodeno ascendente transformando em jejuno, jejuno, sustentado pelo mesentério. Tudo isso aqui são alças de jejuno que se apresentam em andares, né, na cavidade abdominal, que está jejuno, e depois ele se joga aqui como ao meso-íleo aqui, né, sustentando o íleo que vai para o seco. Pronto. O diafragma, porção muscular e o centro tendíneo, baço, ligamento gastroesplênico, rúmen, no abomaso, ele vai terminar com o esfíncter do piloro aqui, e ele continua como duodeno. Então, tá aqui a alça de duodeno descendente, duodeno descendente. Depois, ele se transforma no duodeno transverso.
duodeno transverso, duodeno ascendente. E aqui ele já é alças jejunais. Então, são as alças de jejum e depois alças de íleo. As alças de íleo que conectam com o seco. Então, aqui a alça de íleo. Aqui é bem a junção de íleo com o seco e cólon. Junção íleo-seco-cólica. Intestino grosso inicia no seco. Cólon ascendente. Alça proximal. Então, a alça proximal paralela à duodeno ascendente. Então, a alça proximal, ela continua com os giros centrípetos, depois giros centrífugos. O giro centrífugo, ele retorna pela sua alça distal. A alça distal, ela vai se transformar em cólon transverso, abaixo daqui da raiz do mesentério, e continua como cólon descendente. Daqui o cólon descendente, entrando na cavidade pélvica como reto. Pâncreas, lobo esquerdo, e ele segue com seu corpo aqui próximo ao fígado. Também temos que observar a relação aqui com duodeno ascendente, e aqui já é o início de jejum. Essa região é onde está a raiz do mesentério. O mesentério é o ligamento aqui que sustenta e as alças de jejum, né, de íleo. Observamos os arcos e depois vasos retos no percurso de todo o mesentério. A artéria mesentérica cranial, ela lança os seus arcos e os seus vasos retos na borda mesentérica. A borda antimesentérica, ela é menos vascularizada. Aqui na relação dela com o pâncreas, né, próximo aqui é duodeno, então nós temos duodeno. A gente tem aqui cólon descendente, cólon transverso, pâncreas, artéria do tronco celíaco vai lançar o seu ramo para gástrica esquerda, hepática. Aqui a gente tem fígado, que fígado também. Cavidade abdominal de bovino, um feto bovino. A gente observa aqui abomaso, curvatura maior de abomaso, o aumento maior. E aqui as alças de intestino delgado. A gente tem jejum, né? Fixados aqui no ligamento mesentérico, as alças de jejum, e aqui as alças de íleo, encontrando aqui, né, na junção íleo-cecal, né, então aqui a gente tem o seco, então tá aqui seco,
E aqui, jejuno, transformei, né? Então aqui seco, ilho. O ilho se junta aqui, começando, né? O intestino grosso. Então a gente vem cólon ascendente com seu giro centrípeto. E depois ele foge do centro com giro centrífugo. O giro centrífugo termina aqui, né, onde a gente vai ter o cólon transverso e que vem para cólon descendente. Depois, cólon sigmoide entra na pelve para a ampola retal. Observamos aqui a relação do cólon descendente com o duodeno ascendente se transformando nas alças de jejum. E também a relação de cólon descendente, duodeno ascendente e os giros de cólon ascendente.